O caminho da evolução é espiritual e o autoconhecimento. Mas até descobrir esse caminho, há uma busca incansável para muitos irmãos que buscam respostas para tantas indagações. Por exemplo, sobre a existência de Deus e onde encontrá-lo. Muitos irmãos passam a conhecer várias doutrinas, várias religiões, que também são formas de buscar as respostas que procuram. Mas, no final, chegam à conclusão que Deus, que o Deus que procuram nas religiões, está dentro deles. Não está fora, está dentro deles. Não existe ninguém especial, mais ou menos que você. Existe você. Você precisa começar a entrar em contato com você. Você precisa começar a se acalmar. Você precisa começar a olhar a vida de uma forma boa. Você que precisa começar a se acalmar, a parar de ser ansioso, ansiosa. Você que precisa parar de querer viver na maionese, no futuro. O futuro não existe. Você que precisa sair do passado. O passado passou. E é esse o despertar da consciência, a libertação da alma, a que Jesus se referiu quando nos revelou que o reino de Deus está dentro de nós. Perguntava para ele: me diz uma coisa, mestre. Você fala desse reino de Deus. Onde está esse raio de reino de Deus? E ele disse: dentro de todos vós. Ele foi claro, claro, mas difícil de ser compreendido, porque nós estávamos o quê? Adormecidos da nossa consciência. Nós fomos influenciados por consciências que nos fizeram acreditar que estávamos distantes de Deus, por sermos o quê? Pecadores. Você é filho do pecado. Onde já se viu isso? Você é culpado. Você não merece. Você, sabe essas coisas que a gente enfia na cabeça? Ah, Silvê, quem é culpado disso? É quem me falou? Não, você que acreditou. Até hoje, assim. As pessoas mostram uma coisa que, no fundo, é tudo mentira. Que pecado é esse que você é filho do pecado? Quando não existe o pecado. E sim, o que existe nesse planeta e em outros planetas, como o planeta Terra, são aprendizados pelas nossas ações, de acordo com o nosso grau de amadurecimento. Olha, nesses 40 e tantos anos que eu mexo, vamos dizer, com a espiritualidade, nunca um espírito de luz disse assim: você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, nunca. Ou você está errado, você é isso, nunca. É do tipo, não existe crítica, não existe nada disso, sabe? Você é culpado, não existe isso. O que existe é um aprendizado.